Oye, oye, puede ir para ir. Ahí está la cara. Oye. Tá doido, né? Futebol amador, galera. Tubiara Goiás. Olha. Olha. Eita. Eita. Oh. Tá, porra. Oxi. Monte. Desmaiou o cara. A mãe. Olha, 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 olha. Ixi. Tá, porra. Ó, oh, bom Jesus, é Itubiara, Goiás. Oxi. Oxi. O doido tá desmaiado até agora, doido.